Olá, hoje vamos fazer uma maminha no fogão e eu espero que você goste. Bom, nós vamos temperar a nossa maminha com sal de parrilha. Parrilha é o nome da churrasqueira que os argentinos usam. E o sal deles tem uma granulação bem menor que o nosso sal, sal grosso que a gente usa normalmente em churrasqueira, né? Então nós vamos usar o de parrilha, que eu acho que além dele ser mais gostoso, vai ser muito melhor porque nós vamos fazer ela no fogão, tá? E depois nós vamos servir com chimichurri ao lado, bem delicioso. Gente, você coloca aí na panela de ferro, na frigideira, no que você tiver aí na sua casa e espera, deixa, sei lá, vai no mínimo uns 3, 4 minutos cada lado para ficar bem selada, para o suco ficar dentro da carne e ficar bem gostoso. Gente, vocês perceberam que eu coloquei primeiro o lado da gordura, né? E também, ó, uma outra coisa que eu fiz aqui, os mais atenciosos vão perceber, eu tirei um pedaço daqui, porque nós somos só dois. Então eu não quero desperdiçar e olha, ficou lindo o bife que eu tirei também. Tá gostando da nossa receita? Então não se esqueça de deixar o nosso joinha e se inscrever no canal, ative as notificações para receber aí todas as nossas novidades. Tem receitas novas todas as semanas, tá bom? Gente, eu selei ela de todos os lados, bem selada, 4 minutos de cada lado. E agora eu vou fatiar. E olha isso aqui, gente, isso aqui não é queimado não, viu? Isso aqui é caramelizado. Finalizar. Coloquei um pouquinho de azeite, porque toda vez que você usa manteiga, você tem que colocar um pouco de azeite para não queimar. Essa minha manteiga é sem sal, porque a manteiga com sal queima mais. Nós vamos derreter e jogar em cima da carne com o chimichurri. Aqui a nossa maminha finalizada na manteiga e no chimichurri, maravilhosa para os amantes de carne, carne num ponto, carne mal passada, maravilhosa. Vamos montar um prato agora? Gente, tá aí então a nossa maminha feita no fogão, do jeito que o carnívoro gosta. Tá aqui um prato, estamos servindo com purê de batata, mas você aí em casa, você pode servir com arroz, com salada, com o que você mais gosta. Espero que você tenha gostado demais dessa receita. Não esqueça de deixar o nosso joinha e se inscreva no nosso canal. E até a próxima receita! Música